Pessoal, olha só, para quem tem um Peugeot, Citroën, um defeito bem comum nesses carros aqui, ó, é um estralo muito grande aqui, ó, um barulho muito grande na parte da suspensão traseira desse carro. Ele dá um defeito comum, que é uma folga nessa manga de eixo, tá? Esse carro aqui trabalha por rolamentos e retentores aqui, ó, um rolamento agulha, que ele se estoura e aí a manga de eixo começa a trabalhar torta, ocasionando aqui, ó, um desgaste irregular do pneu, tá? O pneu também começa a pegar na parte de dentro do paralama ali, ó, que é um dos diagnósticos do que a suspensão traseira tá com problema, tá ok? E também os estralos também. Então aqui o que a gente faz? A gente retira a suspensão traseira, manda restaurar toda a suspensão traseira na parte de tornearia, faz tudo certinho, troca os rolamentos originais, coloca os rolamentos originais também, que é para ter um melhor funcionamento dessa suspensão traseira, né? E voltar também à originalidade do carro, tá? Aí a gente trocou a parte de amortecedor traseiro aqui também, porque tava com essa bucha aqui, ó, estourada. Então optamos por colocar 2 amortecedores novos, originais, tá ok? Ó, da marca Monroy, tá? E também toda a parte de fixação de mangueiramento, ó, tudo com fita Hellman, bem reforçada, voltando à originalidade do sistema, tá? Todo fixado certinho, ó, no seu devido lugar, tá ok? A válvula equalizadora de freio traseiro aqui, ó, instalada certinho, tudo original. E aí o carro tem uma flexibilidade bem bacana aí, porque a suspensão fica nova, né? Fica tudo certo. Beleza, pessoal? Esse daqui, o intuito do vídeo aí é mostrar o nosso serviço. Mais pra frente, dependendo das curtidas aí, dos likes que vai subindo, dos números de inscritos, a gente vai passar o passo a passo de como a gente restaura as peças aqui, né? E passo a passo de todos os serviços. Por isso que a gente depende aí, ó, do like, para fortalecer o canal, e se inscreve no canal aí. Beleza, pessoal? Mais vídeos aí a gente vai compartilhar aí. Por enquanto, é um vídeo aí explicando um passo a passo do nosso trabalho. Beleza? Então fica a dica aí. Precisando desse serviço aí, pode contar com a gente. Magtech Serviços Automotivos, Osasco, São Paulo. Fica com Deus, abraço e até a próxima. Fui!